bola sobrando pro Baioli, o chute direto! Gol do Bahia! Demerson, um belo gol marcado pelo Demerson depois da cobrança de escanteio. E aí o torcedor do Bahia aqui na Arena Condá, hein? Você vai vendo por outro ângulo, bola ajeitada de cabeça, olha o Demerson! Perna direita na bola, no canto, nem foi na bola o goleiro Danilo. Desconto Bahia. Um pro Bahia, dois Chapecoense. Que belo gol, Índio! É isso aí, um golaço do Demerson, não parece nem zagueiro, né? Colocou a bola, não bateu com muita força, bateu colocado, deixou o goleiro Danilo imóvel. Marcos passou, vai pra linha de fundo, mais Rodrigues. Barrou Demerson, falou aqui, se não passa não. Com a autoridade de Zé Rodrigues. E olha o lançamento. Caprichado pro Rainer. Vai chegar cara a cara com o Wilson. Vai bater pro gol. Perdeu. O Ellison. Marquinhos. Pra cima. Vai resolver. Tenta finta e fica difícil. Três marcadores. Olha o Demerson. Pato do Bahia desarmado, Negueba. Recupera Everton. Com a perna esquerda ele faz o lançamento no Arthur. Proteção e cobertura precisa agora do zagueiro Demerson. Últimos instantes de jogo, Bahia quer o de o Rebu. Álvaro Pereira para o Oswaldo. Velocidade. Demerson vem na cobertura. Aí vai o Oswaldo. Uma penteadinha na bola. Uma passada com o pé sobre a bola. O Demerson. Essa é Souza. Álvaro Pereira. Aí botou na esquerda. Chegou para fazer a jogada o Oswaldo. Tentou botar na frente o Oswaldo. Demerson acompanhando, arruma o escanteio, Oswaldo. Não deu. Tirou a zaga do América com o Williams. Williams estava dando uma força ali atrás. Demerson foi levando de cabeça. E na sequência, mandou para fora. No meio do caminho, Jean, agora o gol, hein? Chega de brincadeira, deu um bico na bola. Walter corre para cima do Demerson. Demerson tocou primeiro. Como viu que a bola ia sair, aproveitou e já deu um bico, né? De marcação no meio de campo. Everton passou de meia-lua no Tite, mas de novo colocou mais à frente a bola. Cobertura do Demerson. E o Demerson chutou nas pernas do Everton e a bola não saiu para azar dele. Capacidade ofensiva do Bahia está muito reduzida. Olha a bola para o Walter dentro da grande área. Chegou batendo no último toque do Demerson. E o lance, a presença ali do Demerson, o desvio de leve. Chegou ali pro Érico Júnior. Bolão para Patrick no meio. A jogada conseguiu afastar ali por baixo. Demerson chegou na hora certa ali para tirar, porque já aparecia Ananias para finalizar. Olha a jogada. O bom passe ali do Érico Júnior. Bola no meio. Quase que dava pro Ananias. Demerson. Marquinhos para acelerar. Adiantou demais. Demerson mete para fora. O Demerson. Renato Augusto toca na frente. Luciano apareceu para cortar ali o Demerson. Seis finalizações do Bahia, três do Corinthians. E agora tem bronca do Bahia para cima do Bandeira ali. O Demerson foi lá. Paulinho, a bola não sai. De novo de Paulinho no André Santos. O toque preciso do Demerson por baixo. São de um chutão lá pro campo de ataque, acabou dando certo, sobrou pro alemão. Alemão pro Thiago Luiz, melhor pra marcação, chega Demerson. Vai junto. Ô, Thiago, valeu. Demerson chutou essa bola. Acaba de... Comal ia voltando ali o Wagner pra fazer o corte. Walter foi pra... Bola na entrada da área, Walter. Foi bem o Demerson. Procurou alguém lá na frente. Agora ele tenta o lançamento para o Chiquinho. Boa antecipação. Neto Baiano com Demerson. Mais uma que ganhou ali o zagueiro do Bahia. Ananias, lançamento para o Neto Baiano. Demerson tocou a bola, ela subiu. Aí o São Paulo aí com o Oswaldo. Allan Kardec protege, domina, de costas. Tenta se livrar da marcação. Bola volta no Souza. Kardec ficou no chão. Puxa ali, tomara aqui.
para o São Paulino, que seria apenas cãibra, mas ficou no chão. Aí parte o lançamento. Demerson mata no peito com categoria, bota no chão e sai jogando com... Tira de lá o Demerson. Pique, vai com ele o Tite. Olha a bola sobrando para o Felipe Menezes. Investiu na área, tirou o Demerson. Afasta o perigo, Rainer vem buscar. Com autoridade, diga-se passagem, passe para o Borges. Já está na área, chega o Demerson travando. Aí vem o Palmeiras, grande lance do Felipe Menezes para o Henrique. Partiu na direção da área, Ronieri chega bem na cobertura. Demerson chega fazendo o corte definitivo, jogando com Gilson. Botou pro Henrique na esquerda, perna esquerda. Olha o Everton, vai disparando contra dois. Bate no pé do Demerson. Santos tentando chegar aqui pela esquerda. Chegou primeiro ali o zagueiro. Não aconteceu e o árbitro, para compensar, ele não quis corrigir a posição da barreira. Aí o Bergson. Tem o Fonseca, tem o Demerson também para cima dele, chegou. Tentativa do Bergson no cruzamento, a bola bate por último, o Demerson vai para fora, escanteio o Chapecoense. Lima dividiu com o Fael, ganhou, foi para a área. Ele ia bater pro gol, hein? Passa por momentos quentes, fervendo aqui em Salvador. Acionado. Ele e o Diego Macedo. Cruzamento. Demerson. Escanteio. Marlone. O passe é bom. Tentava. Demerson. Demerson. Volta a bola no meio com Demerson. Lançamento até o Max Bia. Recupera a bola o time do Sport, Neto Baiano, era o Wendel ali, contra o Ronieri. Demerson. Fael. Esse é o Demerson.